Tá muito bom mesmo. Olha aí, eu vou desempregar. Gostei. Aí, boa, moleque. E aí galera do YouTube, sejam super bem-vindos ao canal Texcel Smart, galera. No vídeo de hoje a gente vai trazer novamente aqui para vocês aparelhos, a nova saga no canal, os melhores aparelhos para você jogar Free Fire, mano, com custo-benefício barato, para que você possa focar aí no competitivo aí no Free Fire ou em qualquer outro jogo que você vai jogar ou você vai gravar aí uma gameplay para o YouTube, beleza? Então nesse canal vai ter sempre esse tipo de vídeo agora, eu recomendando aparelhos, mas claro que eu vou trazer somente os aparelhos que eu realmente testei, que eu joguei, que amigos meus testaram, que jogaram, que realmente foi aprovado para o game Free Fire, ok? Então todos os aparelhos que eu estou trazendo aqui realmente já foram testados e analisados aqui por mim e realmente são bons para subir capa, ou para jogar, ou para fazer algo do tipo, beleza? Então galerinha, se você gosta desse tipo de vídeo, mano, deixa aí o seu like, inscreva-se no meu canal que eu vou trazer essa saga aqui insano pro canal. E galera, queria pedir desculpa aí, no vídeo anterior eu falei que o Redmi Note 8 tem Adreno 512, mas porém, realmente eu me enganei, a GPU dele é um Adreno 610, tá bom? Então todo mundo erra, então tamo junto, é nóis, só corrigindo aí o erro, tranquilo? Então galera, no vídeo de hoje eu peço que você comente, antes de eu revelar aqui qual é esse aparelho, comenta aí, mano, qual é esse aparelho aqui, qual é esse aparelho aqui que você tá achando, qual é ele, beleza? Comenta aí, vai lá, comenta, comentou, beleza, então vamos aqui. Galera, no vídeo de hoje eu vou trazer aqui, esse aparelho aqui é o Redmi 7, não é o Note 7, é o Redmi 7. Por que que eu tô trazendo esse aparelho aqui? Eu já trouxe vários aparelhos, no caso, o Pocophone F1, que é um aparelho meio que top de linha barato, trouxe o Redmi Note 8 e agora tô trazendo aqui para vocês o Redmi 7, que é um aparelho meio que de entrada, mas um aparelho com processador bom, com características boas, e eu vou trazer uma partida aqui de Free Fire com ele, vou comentar, acho que eu vou trazer aqui meu irmão que joga nele, então eu vou deixar ele jogando aqui com a câmera, que ele joga melhor aí, e vamos aqui para as especificações técnicas desse aparelho aqui. Eu vou primeiramente mostrar o aparelho para você, é um aparelho todo feito em plástico, tá? Ele é bem bonito, eu acho ele bonito demais. Ele tem uma pegada meio arredondada, certo? Ele tem uma tela bem legal, bem bacana, certo? Então, assim, quais são as características que fizeram esse aparelho aqui se tornar um aparelho bom, barato, para o competitivo do Free Fire? O que que levou a eu ter escolhido esse aparelho, a trazer aqui no canal e recomendar esse aparelho aqui para você jogar Free Fire? Primeiramente, questão de tela. O quesito tela, para mim, é um dos principais, porque a tela tem que ser uma tela boa, uma tela grande, para que você consiga ver realmente todos os jogadores, uma tela bacana e uma tela lisinha aí para você ter no seu aparelho. Então a tela desse aparelho é uma tela de 6.26 polegadas, é quase um 6.3, é quase a mesma coisa do Redmi Note 8. Então o Redmi Note 8 aqui, ó, vou pôr aqui perto dele para vocês verem mais ou menos, ó, é quase aí do mesmo tamanho o aparelho, pouca coisa menor aí do que o Redmi Note 8. Mas depois a gente fala aqui do Redmi Note 8 no outro vídeo, já trouxemos aí, então assiste lá o outro vídeo. Beleza, no quesito tela, é uma tela boa, uma tela que vai te dar uma boa resolução aí. É uma resolução HD, não é resolução Full HD, mas é uma resolução HD que vai te dar, vai ter uma boa tela, cara. Pelo preço que você vai pagar nesse aparelho, eu considero assim uma boa tela. Então, primeiramente, a tela do aparelho. Qual vai ser a tela do aparelho? Então, uma tela bacana, vai te dar um bom ângulo de visão. Ele tem uma densidade de pixels aí não tão grande, é uma 269 ppi de densidade. Mas, como vocês podem ver aí, mano, é um Gorilla Glass 5. Então, ó, ele vai te dar bons ângulos. Ó, vou encostar bem pertinho pra vocês verem. Então, hoje em dia, todos os aparelhos aí, eles conseguem aí ter uma boa tela, um bom ângulo de visão, como vocês podem ver. Então, assim, uma tela bacana, uma tela HD, que vai te dar uma boa resolução. Tem um Gorilla Glass 5, então não vai ralar fácil essa tela. E, mano, o Gorilla Glass 5, ele é muito bom pra subir capa, mano. Tu pega o dedo lá, puxa pra cima, é só capa, doidão. Então, a tela é bacana. Outra coisa, outro quesito que eu considero demais na hora de escolher um aparelho para games, é a bateria, mano. Então, assim, a bateria desse aparelho são 4.000 mAh de bateria. Cara, muita tela. Você vai ter muita duração de tela. Por quê? Além de ser uma tela HD, ele não vai consumir tanta bateria. Tem a MIUI 11 instalada já nele, a MIUI 10 também. Então, assim, a MIUI é uma interface aí da Xiaomi
que realmente sabe gerenciar bem. Ele já vem com o seu Game Buster aqui, o próprio do Game Buster do aparelho, então vai te dar um desempenho bacana. A MIUI 11, ela tá gastando um pouco de bateria, mas já tem dicas aqui no meu canal para você não gastar tanta bateria com esse aparelho, certo? Outra coisa aqui, outro quesito que a gente vai levar em consideração é o processador do aparelho. Qual o processador, qual a memória RAM desse aparelho? A gente vai também levar em consideração o preço dele. Geralmente você encontra esse aparelho na faixa de R$700 até uns R$900. Depende do período onde você vai comprar, porque geralmente às vezes está caro, às vezes está barato, mas geralmente você encontra aí uns R$800, R$750. Então a gente vai levar em quesito as configurações que a gente tem no preço que a gente paga nesse aparelho, tranquilo? Então, o processador, cara, o processador que a gente tem nesse aparelho aqui é o Snapdragon 632, aliado aí a 3 GB de memória RAM e uma GPU 506, um Adreno 506. Então, é um bom processador aí, vai te dar um bom desempenho no game. Então, sem mais enrolação, mano, já vou abrir aqui o game, certo? Pra você já ver, já tá aqui no memória RAM de segundo plano. Esse aqui, ele tem um armazenamento de 32 GB de armazenamento interno, 3 GB de memória RAM e vai te dar um bom poder de processamento. Então vou jogar aqui, esse HUD aqui é o do meu irmão, ele que joga nesse aparelho aqui. Então galera, já chamei aqui meu irmão, mano, porque ele que joga nesse aparelho aqui, beleza? Pra vocês verem mais ou menos aí como funciona aí o aparelho, puxa mais pra cá, pronto. Vamos tentar aqui mostrar pra vocês aí como é que tá funcionando o aparelho, deixa eu puxar mais pra cá, pronto. Beleza? Então vocês vão ver aí em prática aí um processador Snapdragon 632, aliado a 3 GB de memória RAM, 32 GB também de armazenamento interno. Então assim, um aparelho muito, muito bom, recomendo demais também, para você que não quer gastar tanto dinheiro e quer focar aí no competitivo de Free Fire, também dá para rodar tudo no Ultra, Squad, não trava. É um aparelho muito bom, vai dar para você gravar a tela do aparelho também. Então trouxe ele aí. É complicado estar jogando aqui pela tela do aparelho, ele está olhando pela tela do celular, então é um pouco complicado de ver, ó. Isso aqui seja... Só para mostrar mesmo o desempenho para vocês. Então vou deixar ele tentando dar umas clipadas, ó. Já foi o capa aí, gostei do capa, já se cura, que se tu levar um capinha tu já era, mano. Ó, tá bacana aí o desempenho do aparelho, é muito bom mesmo. Eu ia jogar, mas aí eu não consegui me adaptar ao HUD dele não, então... Eu chamei ele aí pra jogar com o HUD dele. Eu acho que ele usa 3D, só que não vai dar pra ele utilizar os 3D dele não, mano. Porque tá olhando pela tela do aparelho, então acho que ele não vai usar aquele 3D não. Então bora ver aí. E ó, lembrando, tela de 6.26 polegadas, HD. GPU dele é uma Adreno 506, se eu não me engano, acho que tá certo. É uma GPU bacana aí. E dá pra você conseguir rodar com o aparelho tranquilamente. Não, de longe também não vai, tá? Olha aí, mano, o desempenho do aparelho é, mano, muito top. Pelo investimento que você vai fazer com esse aparelho, muito bom. Ó, tem cara na casa só tirando aí. Olha aí, rapaziada, desempenho muito bom. E galerinha, deixa aí o seu like, inscreva-se no meu canal, mano, que eu vou trazer desses vídeos aqui. Ó, galera, ó o capa doidão. Ih, tá andando quase no fim, hein? Olha aí. E eu vou sempre trazer, mano, essa... Eita, capão. Opa, tamo junto a nós, beleza? A gente vai sempre gravar esses vídeos aqui. Pra ir uma... Essa aí é boa? Beleza. Então vamos ver aqui, vamos deixar essas clipadas aí. Segue aí, mano, eu vou deixar um pouco, pelo menos umas 3 partidas aí aqui no modo contra squad, pra você ter mais ou menos noção de como roda o aparelho, como é que ele tá utilizando aí o desempenho do aparelho, beleza? Vamos aqui. Olha aí, rapaziada, o aparelho bom pra se capa, né, mano? Aí ele configurar a DPI dele. Depois eu vou deixar o canal dele na descrição do vídeo, beleza? Pra vocês verem aí como é que ele configura a DPI dele no Redmi 7. Algumas partidas também. A gente tem um canal, ó, o Capa Doidão. Opa! E assim, rapaziada, é pra gente ver aqui como é que vai ficar... Como é, pra vocês verem como é que ele configura aí. Porque ele configura a DPI dele certinha pra poder estar subindo esses capas aí. E também tendo essas clipadas.
e muito, muito bom. Lembrando, quem quiser entrar pra Guilda Texcel, mano, a gente tá recrutando, eu vou deixar o link do Instagram na descrição dos dois recrutadores aí do canal. E o cara tirou um capa ali de longe, mano. Gostei do capa dele lá, o jeito que ele jogou. Mas vamos aí, vamos ver aí, vamos à última partida aí agora. Cara, tamo junto, é nóis. Pega, é, aí sim, mano. Aí tá top, vai pra cima mesmo. E última flipada aí dele aí pra vocês. Se você estiver gostando aí, deixa o like. Deixar o canal aí da Jet Players, que é um canal meu, dele, do meu outro irmão aí. Só de gameplay, a gente vai focar mais nesse ano aí, trazer um gameplay, né, mano, lá pra vocês. Então, salve, tropinha, tamo junto, é nóis. Ah, mano, e de emulador também, aqueles emulador fraco. Aí eu trago com ele aqui, que é o Jonatas, então tamo junto, é nóis. Ele sempre tem esse aí, notebookzinho tá ali, o notebookzinho de 8 anos atrás, então a galera ficou doida aí pelo vídeo. Então, muito obrigado mesmo, pegou 150 mil visualizações, então foi muito top mesmo. Cuidado, mano. Complicado jogar pela tela do celular, né? Opa, eita, minha cabeça, isso aí foi muito top, doidão. Tá muito bom mesmo. Olha aí, eu vou dizer em três dedos. Gostei. Aí, boa, moleque. Isso aí mesmo. Ai. Isso aí, gostei. É isso aí, moleque. Então, galerinha, deixa aí o like pro irmão Texcel. Tamo junto, é nóis. E até o próximo vídeo, beleza, tropa? Esse aqui foi o Redmi 7. Aparelho bom, barato pra você focar no competitivo do Free Fire. Tamo junto, deixa o like, doidão. E até o próximo vídeo. Deus abençoe todo mundo. Valeu!